E a principal notícia de hoje é Coldzera, fora do time da Legacy, tá com aí com um possível time para o próximo Major da China. E será que os dois jogadores vão se unir para um projeto futuro? Vem que eu vou te mostrar tudo no vídeo de hoje. Quem aí não curte jogar aquele CS com os amigos, né? Mas chega de jogar sem skins, vem pro CSGO Fest, o site que mais te ajuda a ter sua primeira skin. Entrando pelo link na descrição, você está 100% seguro. Além de resgatar os 10% de bônus com o cupom ALEARTS, ganha uma caixa de graça e pegue sua primeira skin para o seu inventário. Abraça essa oportunidade agora mesmo e não vacila. Galera, antes de dar o início aí ao assunto de hoje, queria agradecer os últimos inscritos aqui. Caso você queira receber um salve aí também, basta se inscrever aqui no canal, deixa seu like, que ajuda bastante o conteúdo do canal todos os dias aqui, beleza? Salve para o Alisson, João, Skull, Lucas, Thiago, Wellington, Pedro, Léo, Vinícius e Jujuzinha. Muito obrigado por se inscrever aí no canal e dar aquela moral sempre para nosso conteúdo aqui no YouTube, beleza? Galera, estou com a matéria aqui do Coldzera, né? Pela Dust2 Brasil. Coldzera deve deixar a Legacy. Quando eu vi essa matéria aqui, galera, eu resolvi esperar um pouco mais, que ela foi escrita aí às 10h01, tá? Que ela foi postada, na verdade. Esperei um pouco aí, um time, para ver se iria sair alguma coisa do time da Legacy, tá? No Twitter ou em algumas das redes sociais deles, e realmente saiu. Aqui na matéria, galera, fala que Coldzera deve deixar a Legacy, jogador não seguirá na equipe para o restante da temporada, esse ano, né, galera? Então ele foi movido aí para o banco, né? Aqui fala duas vezes melhor jogador do mundo, multicampeão, Marcelo Davi Coldzera, né? O cara é disponível no mercado em breve. E a famosa dança das cadeiras, né, galera? Que a gente sempre fala aí, sempre quando acontece algum evento gigante, geralmente é depois de alguns eventos da ESL aí, OIM, mas geralmente é mais quando acontece o Major, né? Quando você vê ali o potencial máximo das equipes ali, com as melhores táticas possíveis, os melhores setups para aquele tipo de campeonato, porque é um campeonato que vale muito, né? Vale sticker, vale premiação, vale vagas aqui para a região. Então é um maior campeonato CS que acontece duas vezes ao ano, né? Então, depois desse resultado aí positivo da Legacy, não foi um resultado negativo, mesmo eles não conseguindo chegar aí na fase de Legends, foi um resultado positivo. Por quê, galera? Um time aqui do Brasil ganhando de Fúria, um dos melhores times e que tem mais investimentos aí em questão de estrutura, em questão de dinheiro, tá? E também teve uma vitória aí em cima da Apex de 2-0 e quase aí teve outras vitórias contra outros times aí da IRS. A caminhada da Legacy nesse Major, tá? Foi especial nesse primeiro mês de CS2. Aqui fala que a informação foi apurada pela Dust2 Brasil, né? A saída não foi formalizada. Quando essa matéria aqui saiu, logo após saiu, se eu não me engano, logo após umas 2 horas saiu. Coldzera faz parte do time da Legacy desde setembro do ano passado, tá, galera? É um projeto recente esse da Legacy e já fez coisa gigantesca, já escreveu aí, já deu assinatura da Legacy nesse primeiro Major de CS2, isso é muito importante, tá? Data da criação da organização. Antes ele atuou ao lado dos mesmos companheiros pela 00 Nation. Quem lembra da 00 Nation, onde era o antigo time aí, depois veio a criação da Legacy por cima, né? Na verdade, veio ali da Godsent, né? Uma base ali, aí depois vieram com algumas mudanças, bem devagar. Depois pularam aí pra 00 Nation, onde a 00 quis aí investir bastante no lado de CS. E depois pularam agora para a Legacy. Pouco menos, nem um ano, né? Bem pouco tempo mesmo. A mudança vem depois da campanha da Legacy, pela PLG, CS2 Major Copenhague. Depois de bater em Fúria e Apex, como eu disse pra vocês aqui. Infelizmente, ela foi derrotada para a time da Demon Gods, onde ela teve chance, tá, galera? Foi um time ali que teve chance, porém, teve bastante erros, né? E lembrando que nos últimos meses aqui, o Coldzera passou a exercer novas funções dentro da Legacy, deixando de ser aquele papel de capitão principal, onde ele passa pro Nex, né, que é o novo player que entra para o time da Legacy, e começando a jogar de AWP depois da saída do NQZ, NQZ indo para o time da PEN. O Coldzera mostrou que ele é um AWP muito bom, tá, nesse CS2, porém não é a função principal do Coldzera. Star player, mais clutchzeiro, aquela mesma função do carcerado que você vê na Fúria, onde ele sobra mais nos clutches, onde ele garante, onde tem muita experiência. Sabemos que qualquer tipo de coisa que pode acontecer no CS aí, o Coldzera já vivenciou, então provavelmente a chance dele ganhar um clutch, como ele mostrou contra o time da Fúria, ganhando muitas situações, muitos clutches. Esse é o papel do Coldzera aí, onde ele vai garantir muitos rounds para a sua equipe. Depois dessa notícia da Dust2, a Legacy, a própria Legacy, vem no seu Twitter e anuncia a saída do Coldzera, movendo ele para o banco. Lembrando que ele ainda está em contrato, então ele já está aberto para propostas para possíveis times. Aqui no anúncio da Legacy, ela explica aqui: hoje anunciamos que o Coldzera foi movido ao banco de reservas em comum acordo. Então, provavelmente, ele está recebendo alguns tipos de propostas ou alguma proposta
proposta quente aí de algum outro time, não sabemos qual. E galera, já vou deixar aqui de início que eu acho que o Coldzera não deve ir pra Fúria, tá? Eu acho que esse time da Fúria, os jogadores, é um time muito bom. Quando encaixa esses jogadores da Fúria, vemos resultados. Eu posso fazer um vídeo e mostrar isso pra vocês. Porém, eu sinto ali que alguma peça ali, sem ser da line, tá? Sem ser os jogadores, não tá batendo com o mesmo raciocínio dos 5 jogadores, tá? E tá aí dando uma quebra aí de resultados, que foi o 0-3 aí na fase de Legends. Gostaríamos de agradecer pelo empenho durante todo esse tempo e por ter nos ajudado a escrever o início da nossa história. Então a Legacy aqui já fala que vai, obviamente, manter o time, né? Provavelmente eu acho que tem que entrar uma AWP de ofício nessa Legacy. Vai ser um ponto crucial, onde o Nex aí vai ser o capitão ali, vai reformular todas as estratégias ali com o AWP de ofício. Não quero falar, galera, que o Coldzera não é um AWP bom. Ele é um AWP bom, ele mostrou isso, provou que no CS2 ele tá sendo, como nunca, um dos melhores AWP. Porém, galera, ele não é AWP de ofício. Isso é muito importante para um time. Lembrando que viemos da Godsent, aí depois a Godsent perdeu, se eu não me engano, um AWP que foi o Henrique. Depois disso aí, veio o NQZ. Depois do NQZ não veio mais nenhum AWP. Mesmo o Taco falando que isso não seria um problema, tá, galera? Mas eu vejo isso como um problema. Um time tem que ter um AWP, tem que ter um AWP de impacto. Fica bem mais fácil pro time pegar as fish kills, enfim, garantir muitas situações de jogo. Ele ainda se encontra em contrato vigente e, para qualquer interessado, basta entrar em contato conosco. Muito obrigado, Code. Aí tem uma foto do Code aqui. Muito da hora. Eu esperaria pelo menos um vídeo aí, tá? Provavelmente deve estar fazendo algum vídeo aí de agradecimento do Coldzera. Vai postar aí no YouTube, não sei, ou até mesmo no Twitter. Mas provavelmente tem alguma coisa aí andando muito rápido, tá, galera? Porque eu achei que ia demorar também algum dia, pelo menos um, dois dias aí pra anunciar. E foi até que rápido, tá? Legacy no Major, galera. Vamos falar sobre a campanha da Legacy. Foi uma campanha muito, muito, muito divertida de ver. Muito louca. Eu, pela minha visão, foi o resultado dos muito impactantes. Não esperaríamos isso tudo da Legacy. Então, mostra que o Nex ali, o Coldzera, fez um trabalho muito bom, obviamente seguido de Bartinho, do Mal e Lato, mostrando aí que esse time tem potencial, sim, para chegar aí, provavelmente, no próximo Major ou também campeonatos grandes que vai ocorrer esse ano de 2024. Aqui a Legacy começa no Close Qualify contra o time da 9Z, ganha de 13-11, e depois vem um espanco nessa PEN, galera. É essa mesma PEN que fez esse show aí nesse Major também. Foram 3 times, na verdade, Imperial, Legacy, PEN, mostrando resultados muito grandes para o time, que a gente achava que não iria trazer tantas coisas assim por jogar sempre no Brasil, não ter tanto bootcamp, tanto treinamento na Europa, né? Ela veio aqui mostrando 3-3 no Closet e depois um 2-1 em cima da Red Canids, se classificando aí pro RMR Américas. Logo no RMR Américas, eles enfrentam aí o primeiro jogo de estreia contra a PEN e tomam, e a PEN devolve essa chinelada neles, né? 13-2, deixando nem a Legacy fazer um pontinho a mais igual eles fizeram. Depois a Legacy se recupera ganhando de 2-1 contra a Naus, mostrou um ECS excelente ali, com poucos erros aí. Vai acontecer erros, tá, galera? Mas eles conseguiram consertar. Trouxe um 2-0 em cima da MIBR. Galera, o que, que aconteceu com essa MIBR? Ninguém sabe o porquê. A MIBR veio de uma fase muito boa em 2023. O final de 2023 foi muito bom pro time da MIBR, mas esse começo de 2023 foi bem, bem abaixo do esperado, tá? Um 2-0 bem seco, Coldzera, aula de Coldzera, jogando demais. E depois vem logo o último jogo, 2-1 em cima do time da M80, que tava jogando com o coach, mas não tira o mérito da Legacy, tá? O Coldzera jogando muito, do Mal, Lato, enfim, o time todo jogando demais. Aquele último mapa da Anciente lá, vocês lembram? Teve bastante erro pelos dois times. Levando no OT, o time da Legacy consegue fechar e garante a vaga para os Challenges. No Challenge, galera, a Legacy enfrenta mais um BR aí na sua estreia, e foi o time da Fúria, tá, galera? Aí já começou deixando muitos pequenos aí, sim, muitos redondos da galera esfolados no 0-3 aí, porque eu vi muita gente colocando a Legacy no 0-3 e ela veio surpreendendo. Esse jogo de estreia, galera, teve muitos erros dos dois times, tá? Quanto da Fúria, quanto da Legacy. Aqueles forçados que você não poderia tomar, aqueles rounds que você não deveria tomar, eles tomaram, ambos forçados. Enfim, os dois times erraram demais, situacionais, mas a Legacy conseguiu se sobressair aí no OT 16-13. Perdendo o jogo aqui, galera, que eu achei realmente que a Legacy ia ganhar. 13-10 para Cloud9 em cima da Legacy, mas, se eu não me engano, esse jogo aqui da Legacy, ela começou de um 9-3, se eu não me engano, pelo lado CT. E quando passou pro lado TR, conseguiu fazer apenas um ponto, tomando 10-1. E surpreendeu bastante. Eu achei que esse jogo aqui até iria para um OT também, mas o time da Legacy não conseguiu fazer nada demais nessa overpass. Muita gente apostou no próximo jogo aí de Gamer Legion e Legacy, que iria ser um jogo mais fácil para a Legacy, né? Que essa Gamer Legion também vem com alguns rumores aí que vai se desfazer essa line aí. E ela ter vindo também, esse time da Gamer Legion vindo aí
por causa do desfalque da Nove Pandas, né? Que não conseguiram tirar o visto dos jogadores, enfim, teve todo aquele bololô. A galera, sabemos que é muito difícil, não é fácil você tirar um visto aí para conseguir entrar em outro país, não é coisa simples. Não adianta você também tentar falar, tipo, pô, a galera tinha que ter tirado esse visto antes. Galera, não tem como você tirar um visto sem ter um motivo de você entrar naquele país, beleza? Tem que ter um motivo muito assertivo para você conseguir aquele visto daquele país. Depois que eles conseguiram essa vaga em cima da própria Gamer Legion, é isso mesmo, a Nove Pandas conseguiu essa vaga em cima da Gamer Legion. Eles deram entrada e não conseguiram tirar esse visto, tá? Para os 5 jogadores, se eu não me engano, foi apenas 2 ou 3 jogadores que conseguiram chegar. E antes das 48 horas, não chegaram mais os 2 ou 3 players para fechar o time, fechar os adesivos. Eu até acho que isso foi um dos motivos dos adesivos terem demorado tanto para não chegar nesse Major. Enfim, a Gamer Legion aí vence de 3-4. Não vimos o time da Legacy jogar tudo que soube jogar, tudo que mostrou jogando aí contra a Cloud9 e contra a FURIA. Teve um impacto muito grande, porém eles conseguiram arrumar esses erros e ganhando de 2-0 da Apex, galera. Que foi isso? Legacy ganhando de 2-0 da Apex. Vimos um show do Mal e Lato naquele inferno. Nossa, que jogo foi aquele? E depois, galera, achávamos, eu também achei, que a Legacy ia passar a carreta em cima da Demon Gods. Muita gente achou também. Porém, vem de novo a pedra no nosso caminho, a Demon Gods conseguindo ganhar de 2-0. Então esse aí foi o resumo da Legacy no Major, esse primeiro Major de CS2. No meu ponto de vista, foi resultados muito expressivos, tá, galera? Porque vimos ali a Legacy batendo na 9Z, a Legacy batendo de frente com a Naus, MIBR, M80, depois pra frente da FURIA, bateu de frente com a Cloud9, infelizmente teve alguns erros ali que não conseguiu fechar, bateu de frente com a Apex também, ali no time da Demon Gods não conseguiu fazer muita coisa, tá bom? Galera, depois disso tudo, temos aí o tweet do Taco, que decidi adicionar, porque saí, Coldzera saindo, Taco também sem time, provavelmente esses dois players podem se juntar, tá? Taco fez aqui um tweet no seu Twitter aqui, e ele fala o seguinte: assistir e analisar CS dá muita vontade de jogar. Tem gente na FPL hoje. FPL é tipo uma comunidade onde só os profissionais jogam contra eles ali, tipo uma ranked, né, da Faceit, onde o Lucas aí fala: com 8 vagas agora, vem sticker do Taco na China, que seria o próximo Major, né? E o Taco responde: não ironicamente, eu cravo e garanto aqui que o time que eu entrar vai estar no Major da China. Então, o Taco aqui pelo tweet, ele fala que sim, galera, ele não vai se aposentar, ele vai estar em um próximo projeto aí. Agora, com o Coldzera, esse tweet aí até cria um alvoroço, né? Será que vamos ver a dupla aí? Tá Cold de volta, galera? Eu torço muito para que isso aconteça, que esperávamos ali o projeto da, se não me engano, da 00 Nation com Taco e Cold. Iria vir para mais tempo, mas não veio logo que o Cold entrou, se eu não me engano, não sei. Não tô lembrando muito da linha do tempo, tá? Mas eu lembro que logo quando o Cold entrou para o time da 00 Nation, o Godsent, eu não lembro. Eu acho que foi 00 Nation. O Taco logo após saiu, né? Ele meio que falou que tava tirando um tempo para ele das competições. E agora parece que o Taco vai voltar em 2024 aí para o próximo Major, tá, galera? Então isso é muito, muito bom de saber. Possivelmente podemos cravar aqui que vai ter sim um Taco e Coldzera juntos para um futuro projeto. Para onde eles vão? Ainda não sabemos. Teremos que aguardar aí os próximos passos. Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Atualizando vocês das notícias. Taco, Legacy, caminho da Legacy, Coldzera fora da Legacy, a dança das cadeiras pós-Major aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui no vídeo, comenta aqui, hashtag TaCold aqui nos comentários. A galera não vai entender, mas quem chegou até o final do vídeo vai entender sobre essa hashtag aí. E esperamos aí TaCold juntos. Sim, é claro, já fizeram muita história juntos e eu acho que se os dois juntarem, tem muita, mas muita, muita experiência, muita XP juntos. Não se esqueça, se inscreve, deixa o like pra me ajudar aqui no YouTube. Tamo junto, te vejo no próximo vídeo. Valeu, falou e fui!